Bom, pra quem não tá entendendo nada, essa pessoa que tá aqui do meu lado, assim, esse cara aqui, me desafiou no Dragon Ball Sparking Zero, que no caso eu tinha que ganhar dele jogando de teclado. Não, pera aí, calma aí. Não, vai devagar. Você concordou em jogar de teclado e falou que sabia jogar. Tá, no não caso... Não tem que chorar, não. Ó, não, eu não tô chorando. Eu perdi o desafio, porque, pô, teclado e mouse eu perdi. Ele não, jogou muito. Desculpa, não. Foi opcional. Eu falei pra ele, mano, você tem certeza? Ele falou, tenho. Eu falei, absoluta. Não, você jogar. Eu falei, da hora. Ele pensou que eu era muito ruim. E aí você veio pra cima de mim com o teclado pensando que ia ganhar. Não, mano, é que eu gosto de desafio, rapaziada. É por isso que eu tô aqui. Ah, você gosta de pular na piscina de madrugada? É, essa é a questão. Ele vai escolher o meu time no Storm Connections. E se eu perder, eu tenho que pular na piscina, mano. Vambora, vai. Posso formular o time? Pode. Beleza. Ó, já tá gravando. Tá. Aí, rapaziada. Calma aí, vai. Aí, rapaziada, ele vai escolher o meu primeiro time, mano. Eu quero só ver. Tá bom, vamos ver. Mano, eu não vou pegar tão mal com você. Eu posso... Tem que ser os três personagens ou pode meter o... Pode ser dois. Importante é ser uma equipe. Importante ser uma equipe? Aham. Cancro? É. Meu Deus. Que foi? Nada. Não, mas Cancro é bom. Cara de boneco é bom. É? É bom, cara de boneco. Nossa, e a vovó chiou, mano. Essa velha jogou o Sasori aí também? Não, o Sasori tem a transformação, ele é muito OP. Você pode ser que você ganhe com ele usando a transformação, né? Talvez. Então eu vou deixar só os dois bonequinhos ali já, tá legal. Não, fechou então, esse ali é o meu time. Ali então. Tá da hora, os dois. Não, calma aí, vou fazer os outros times. Você já vai fazer todos? Claro, eu já tô aqui, esse time aqui vai ser Gold. Demorou. Esse time que eu vou fazer aqui vai ser o Gold, mano. Nossa. É o time das mulheres, mano. Não, essa aqui é muito boa ainda pra você jogar. Ela é muito boa? Aham. Uhum. Deixa eu ver se tem alguém mais bucha aqui. Não. Não, esse aqui dá pra fazer combo. Já tá pensando até em se dá pra fazer combo ou não. Essa aqui, mano, essa aqui é difícil. Ela é dificilzinho de jogar com ela. Demorou, boa. Tá bom. Quantos times eu faço? Sete? Quatro. Quatro? Quatro times. Quatro times? Quatro times. Tá, demorou. Mano, agora nesse aqui, cara, nesse aqui eu vou jogar os Gold, né? Kurohamaru, nossa. Os Gold dos Gold, né, mano? Iruka. É, os Gold. Meu Jesus. Ué, qual foi? Só os Gold, velho. Oxi, olha lá, Konohamaru. É, o time tá bom, o time tá bom. Iruka, pai do Naruto. Tá errado? Um é o que vai virar Hokage, o outro é o pai do Naruto. É, o pai do Naruto no casamento. Qual é o próximo coitado aí que você vai escolher pra mim? Coitado. O Shino? O Kiba? Ô, louco, Shino professor, verdade, mano. Shino professor, você tá louco. Cara, mano. Virou CLT, velho. Eu esqueci do Shino, cara, professor. Ah, não, esse Shino não tinha como ficar de fora, não. Deixa eu ver qual o Kakashi é. É que esses dois aqui é meio parecido, né, os dois ataques. Tem como alterar, tirar o Kamui dele? Dele se detém, hein? Tem como tirar o Kamui dele. Você vai tirar... Olha aí, mano. Demorou. Coloquei uma skinzinha nele também, né, pra ficar legal. Não, não pode ser o Gai da Guerra Ninja, não, tá louco? Ah, mas o time tá bom. Ah, tá legal o time. O time tá legal. Esse time aí tá bom, esse time tá melhor. Ah, o último dá pra dar. Vamos lá então, rapaziada, pra primeira partida. Eu vou jogar contra um cara que é Jonin, que é um rank acima do meu. O time dele é Naruto, o Choji e o Sasuke. É um time, mano, interessante. Só que o meu aqui, galera, o meu aqui não tem como, ó. Se ele já defende, já toma agarrão, mano. Já era. Se defender, vai tomar agarrão, velho. Vamos ruxar lá aqui, ó. O problema... Opa. Beleza, o problema é isso, galera. Tomou agarrão? Não, não tomei agarrão. Mano, o boneco, mano, é se ele sair do combo. Olha, é se ele sair do combo, eu não tenho defesa, né? Só a única coisa que me defende é o boneco. Beleza. Vambora. Vambora, boneco. Ruxa. Ruxa, boneco. Meu boneco não tá ruxando, galera. Tá, agora azedou. Nossa, tô sem troca. Beleza, pega no agarrão aí, boneco. Tá, galera, aqui vai ser difícil. Olha, ele usando infinito, que miserável. Beleza, vai voltar minhas trocas. Vai vir com esse Naruto cansado. Nossa, Chidori. Galera, é muito difícil jogar de boneco, porque eles é muito lento, mano. Mas não tem B.O. não, mano, vambora. Ó, vou tentar, vou ter que... Tá, tem que aproveitar. Ele vai ficar spamando o ninjutsu, velho. Ó lá. Olha que miserável, porque ele sabe que eu não consigo atacar se eu tiver de
de longe, né? Olha. Vamos lá. Puxa. Tá. Mano, olha isso, velho. Ô, oh, cara miserável, mano. Tá, vambora. Vamos, ataca aí, vovó. Nossa, nem o counter pega, galera. Nem o counter... Eu vou tomar um perfect no segundo round. Não, aí também não. É tiração se eu tomar um perfect, galera. Mas eu não duvido. Nossa, é muito ruim jogar de boneco. Meu Deus do céu, eu nunca mais vou jogar de boneco na minha vida, galera. Eu vou tomar um perfect, mano. Eu vou tomar um perfect, galera. Calma. Galera, você fica... É, já era. Mano, que isso, cancro? Vai, ruxa. Puxa, fi. Nossa, pior que esse cancro é muito lento, tá? Pelo menos um perfect aqui eu não vou tomar. Dei um daninho, né? Dei um daninho, mas agora eu vou ter que pular na piscina. Maldito boneco, galera. Nunca mais, mano, eu vou jogar de boneco na minha vida. Nunca mais, mano. Que vontade de pegar esse boneco e quebrar ele no meio. Aí, beleza. É isso, mano. Vambora. Rapaziada, vamos pra segunda partida. Eu já tô aqui com China, Ino e a Rin. Eu vou jogar contra Shisui, Minato e, meu Deus, Kakashi Kamui é um time spammer, velho. Vou jogar contra um time spammer. Só que não tem B.O. não, mano. Sabia. Tá, salvou nós já, Ino. Salvou nós, né? Vai gastar todas essas trocas aí, parceiro. Já era. Já acertei um ultimate. O cara veio rushando de garfo no dia de sopa. Vai tomar o ultimate aqui da Rin, mano. Oi, esse ultimate é maravilhoso, hein, galera? Beleza, já tô numa baita vantagem aqui pra... Ô, louco, eu não lembrava disso. E ela chora ainda, coitada. Vamos, salva nós aí. Agora puxa aqui em cima. E vambora, galera. Tá, o primeiro round aqui vai ser tranquilamente nosso, mano. Só se eu vacilar muito eu não vou ganhar esse round, galera. Beleza. Tá, já era, conseguimos. Montou um time bom pra mim, mano. O time tá maravilhoso, velho. Tá, ele vai vir rushar. Já vou soltar aqui a Rin. Vem, rush aqui, vem. Não vai, né? Você tá ligeiro. Tá. Tá, talvez quando eu tiver um tempo, galera, eu vou tentar usar o item de tirar a velocidade do Shisui, mano. Usei. Tá, agora ele vai tá lento, galera. Tá, agora que o Shisui tá lento, ele vai tomar, né? Ele vai tomar, né, galera? Ultimate da Kushina, mano. Olha esse ultimate, que absurdo, velho. Nossa, esse daqui é louco de se ver. Oh, eu acho que é a primeira vez que eu tô jogando de Kushina no Naruto Storm Connections, galera. Eu não tinha jogado ainda. Vai vir aqui com o Minato, mas vai tomar aqui o aéreo. Vambora. Já era, galera. Agora fiquei só pegar nesse aéreo aqui dele. Nossa, já era, galera. 2-0 esse pai, hein? Perfeito. Não vou pular na piscina hoje. Essa daqui eu joguei trahardando. Eu não quero pular na piscina duas vezes seguidas, mano. Não sou bobo. Já pulei na piscina e vou pular de novo? Não. Você é louco? Vou jogar só sério agora. Rapaziada, encontrei mais uma partida. Eu vou lutar contra o mesmo cara. Só que agora, mano, eu acho, creio eu, que meu time está melhor. Será que ele vai vir de garfo? O único problema é o suporte, galera. Meu suporte... Nossa, o Minato já quebrou a defesa. Vamos lá, Chino. Já usa isso daqui. Tá, defende. Ele vai vir de garfo, galera. Veio de garfo. Quando veio de garfo aqui... Nossa, oh, mas o Shisui aqui não pode vacilar, galera. Ele é muito rápido. Pra você jogar de frente a frente com o Shisui, você tem que tirar a velocidade dele, velho. Beleza, salva nós aí, Chino. Tá, ele tá sem troca. Olha isso. Até com ele sem troca, galera. Opa. Vamos, bora. Tentou me usar o... Ah, galera. Eu jurava que ia pegar meu ultimate nele, velho. Beleza. Ai. Tá, já voltou minhas trocas. Boa. Caiu aqui no... só que esse Chidori aqui é o que quebra, galera. O time dele é muito rápido, mano. Boa, Chino. Tá, vamos, Iruka. Beleza, vou jogar agora na real. Galera, é isso. Ah, que isso, ele cancelou como? Nossa, mano. Era pra ele ter tomado o triplo, galera. Se eu acertasse o triplo ali, ia ser maravilhoso. Vamos lá. Nossa, esse ninjutsu aqui do Konoha, mano, é uma vergonha, galera. Olha isso aqui que ele faz, mano. O que ele tá fazendo? Tá, não tô entendendo o que ele tá fazendo, velho. Beleza, vamos lá, Iruka. Nossa, Iruka salvou nós aqui. E, ah, eu tomei também de garfo, né, galera? Aí não pode tomar uma dessa do Minato, não, mano. Mano, o que é o Awakening do Konohamaru? Eu nunca entrei. Eu vou... Nossa. Vou entrar assim. Olha esse Minato, velho. Vou entrar assim. Demorou. Um round é nosso.
Vamos lá, Iruka. Nossa, o Minato é muito embaçado, galera. Olha isso, ele ainda me pegou aqui no Kamui. Usei uma troca à toa. Mas vambora. Toma aqui. E ruxa. Nossa, Shisui aqui, miserável, velho. Já, minhas trocas aqui já era, galera, praticamente. Se ele for ligeiro, ele usa o infinito aqui, mano. Opa. Nossa, olha isso. Segurei pra defender. Mesmo assim, tomei. É muito rápido o Rasengan do Minato. Muito rápido. Agora, vambora. Vambora. Beleza. Vamos. Opa, achei que ele ia vir rushando, hein, galera. Agora ele foi ligeiro. Mano, mas eu queria muito pegar no ultimate do Konohamaru. Boa. Vamos. Vamos, Iruka. Salva nós. Que isso, Iruka. Nossa. Agora ele jogou muito, galera. Eu achei que ia pegar no... no counter, mas não deu certo. Ah, que isso, mano. Usei o Rasengan junto e o dele foi bem mais rápido, né? É que o Chidori é mais rápido que o Rasengan. Ó, e agora ele vai spamar. Agora ele viu que ele acertou, vai spamar. Ah, aqui eu não vou cair, né, parceiro? Aí se eu cair nesse daqui também, essa é a maior tiração da minha vida, mano. Quem caiu foi você, bobo. Você acha que você vai me pegar em triplo? Cara, eu queria ver muito esse ultimate, galera. Esse ultimate aqui é espetacular, mano. Olha. Logo pra cima do Kakashi, mano. Que vive lendo o livro do Jiraiya. Já era, Kakashi. Caiu. Caiu no Genjutsu aqui do Konohamaru. Nem é Genjutsu, né? Mas vamos fingir que é. Ah, galera, ele quer ficar tentando acertar isso e ele não vai acertar, mano. Isso que é o mais complicado. Opa. Nossa, eu quase peguei no infinito, mano. A sorte foi que deu uma travadinha, galera. Vai pegar no infinito aqui, velho. Sai. Nossa, não. Não bate nele, não. Opa. Tá, 1-1. Agora eu vou ter que jogar sério esse outro round. Senão já era, eu vou ter que pular na piscina, velho. E eu não quero fazer isso. Vamos, Iruka, salva nós pra não gastar troca. Ah, mano. Aí é tiração também, né? Beleza, vamos. Boa, Shino. Vamos. Opa, vai, Iruka. Ai, agora aqui complicou, galera. Beleza, usa item. Ah, que isso, Konohamaru não puxa, galera. Se ele puxasse aqui... Ih, ele tá sem troca! Nossa, voltou. Que sorte a dele, mano. Ah, já voltou com ele spamando o Chidori, velho. Caraca, agora que ele pegou aqui, vai ficar só usando essa espada relâmpago aqui spamando. Opa. Nossa, que sorte, mano. Que sorte, rapaziada. Será que eu uso infinito nele? Ah, mano, é óbvio que eu vou usar, né? Ah, errei o infinito. Nossa. Beleza. Nossa, gastei duas trocas graças a isso. Vambora. Pô, ele vai ficar tentando usar isso, né, galera? Tá, defende. Errei o counter. Vem. Tá, errei o counter de novo. Toma cuidado, a troca dele voltou e eu tô sem, galera. Agora é a hora de eu tomar cuidado. Ai. O problema é muito ruim jogar sem troca. Mas eu quero entrar na equipe do Konohamaru, galera. Eu quero ver como é, mano. Que loucura. Ih, ele entrou na Dominato e eu tô sem troca, galera. Aqui que vai ser o problema. Nossa, aqui é o... Ainda bem que voltou já. Nossa, olha o Konohamaru, que negócio roubado, galera. Eu usei a Shuriken há muito tempo atrás e pegou, mano. Tá, pelo menos eu não vou ter que pular na piscina, mano. Que sorte, velho. Vai, vambora, rapaziada. Tem que tomar muito cuidado, mano, que o time dele é apelão, velho. Ó lá, já vem esse Boruto aqui. Tá, tem que tomar cuidado. Ah, eu não vou cair nesse ultimate aqui, né, mano. Se eu caísse nesse ultimate aqui, mano, ia ser... Opa, esse agarrão do Sasuke é apelão, hein. Vamos, vamos salvar nós aí, guy. Toma, já não salvou. Mano, a minha sorte é que ele não sabe usar a mão celestial, galera. Porque se ele soubesse usar a mão celestial, mano, ia me complicar muito, velho. Ih, eu tô apanhando. Nossa, me salvou muito, velho. Opa. Usa aí, vai. Usa o counter aí. Vou ensinar pro juvenil como se usar o counter, galera. Fica vendo, ó. Vou usar, vou ensinar pra ele. Vou só provo... Olha ele me puxando, que pilantra. Caraca, não dá pra ensinar juvenil não, galera. Tô juvenil também. Vambora. Nossa, é só ninjutsu, velho. Aqui eu tenho que tomar cuidado, galera. O time dele é um time de flodar ninjutsu, olha lá. É o time de flodar ninjutsu. Pra que dar murro, né? Dá murro pra quê, né? Não tem o porquê dar... Olha, não tem o porquê dar murro, galera. Tá, vambora, mano. Vambora, não, vambora. Ele ganhou o primeiro round, mas demorou. Ele quer ficar spamando ninjutsu. Vamos lá, então. Spama ninjutsu aí, filho. Spama ninjutsu aí, vai. Nossa, olha isso, mano. Vamos. Beleza, já rusha aqui.
Já tô... Opa. Vambora. Vai, usa o counter aí, vai. Eu sei que você quer usar. Vamos. Beleza. Tá, galera. Aqui é só ninjutsu, mano. Beleza. Pega aí, Yamato. Nossa, como assim, mano? Eu defendendo, tomando isso. Beleza. Kakashi. Nossa, aqui já era pra ele. Beleza. Vai tomar triplo. Tomou o triplo, galera. Ah, o triplo não, né? Que vai vir o duplo do Kakashi e do Gai. Olha que coisa maravilhosa, mano. Mano, eu adoro jogar contra spammer de ninjutsu. Oxi, mas já tá puxado. Você puxou o que aí, Kakashi? Puxou nada. Puxou só o estilo, né? Mas esse jutsu é muito louco, galera. Isso é louco. Agora pra ganhar dele aqui, esse round vai ser tranquilo, sendo bem sincero. Nossa. Tá, ele virou no Susano. Ele vai spamar agora com esse Susano. Tá, vamos lá. Beleza. Vambora. Nossa, olha isso. Vamos. Beleza, 1-1, galera. Mano, se eu não apelasse com o Gai, eu não ia conseguir ganhar, não. Mas agora eu vou jogar um pouquinho de Yamato. O time dele é muito forte. Vai, puxa eu aí, mano. Você achou mesmo que eu ia cair nisso? Tá. Nossa, olha isso. Ele vai ficar spamando o ninjutsu daí de longe. Vai tentar jogar pro chão agora? Não vai, né? Vai. Puxa eu. Puxou ainda todo torto ainda. Beleza. Vambora. Ai. Tá, galera. Esse do Boruto quebra logo... Logo quebra defesa, velho. Mas puxar o Eric pro Sasuke também jogando de Yamato é tristeza, tá? Beleza. Beleza. Ai, errei o counter. Nossa, agora aqui... Aqui complicou, hein, galera. Beleza, ele tomou. E toma aqui. Perfeito. Vamos, carrega. Vamos lá, Gai. Ah, ele vai entrar no Borushiki. Tá, isso daqui é apelão, galera. Eu tô sem troca, mano. Esse é o maior problema. Eu tá sem... Nossa, toma. Eu tá sem troca contra esse cara. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Tá, tô sem troca, galera. Ah, mano. Nossa, eu vou ter que dar muita vida agora, velho. Vamos lá, Gai. Aparece lá. Ah, mano. Olha isso, mano. Que bagulho roubado demais, velho. Beleza. Toma. Nossa, quase deu certo isso que ele tentou fazer, tá? Opa. Nossa, agora deu ruim. Tá, consegui escapar. Ah, eu errei o infinito, galera. Beleza, vai. Aqui complicou. Esse já voltou. Nossa. Nossa, galera. Vou pular na piscina, mano. Nossa, dá pra ganhar, velho. Dá pra ganhar. Ah, vambora, né? Fazer o quê? Só tristeza. Bom, rapaziada, eu perdi. Então vou ter que pular e como trato é trato, né? Eu não vou arregar, não vou sair da minha palavra. E eu sei que vou me arrepender. Tenho certeza. Eu já me arrependi só de ter aceitado o desafio de estar até aqui agora. Ah, meu Deus, rapaziada. É isso, mano. Nossa, mano. Você é louco, já me arrependi, velho. Tá muito frio. Agora é 3 horas da manhã, velho. Mas beleza, a primeira já foi. Rapaziada, nem deu tempo de eu me secar direito. Eu vou ter que pular de novo. Eu tô morrendo de frio, velho. Nunca mais aceito esses desafios, já me arrependi. Nossa, de barriga. Nossa, caiu, foi tudo. Minha cueca, minha bermuda, barrigada. Você dá risada, né? Toda risada da minha cara. Nossa, arrebentei minha barriga, mano. Nossa. Mano, o barulho foi muito alto. Sério. Foi muito alto? Muito alto. Nossa, tá explicado por quê, mano. Você bateu a barriga, eu já falei, nossa, de barriga. 2 horas da manhã, mano. Não, 3 horas, não se faz isso com ninguém, cara. Eu queria dormir já, mano. Mas agora eu vou falar pra vocês, eu não tô sentindo mais não, tá ligado? Porque já esquentou, o corpo acostumou, mano. Mas eu vou me arrepender muito de manhã, porque tá muito frio e vai dar um maior choque térmico. Mas é isso, mano. Mas é isso, rapaziada. Tudo isso é por vocês, então deixa o like aí, inscreva-se no canal e é nóis, mano. 3 horas da manhã mesmo.